Tu, Cruz. Olá, companheiro. Olha, eu estou aqui no auditório do Centro de Artes de Sines. Sim. Não, isto é porreiro, pá, tem um ambiente ótimo. Mas olha, temos um problema. É que eu achava que isto tinha 50 cadeiras e afinal tem dezenas, pá, não vamos conseguir encher isto, pá. É impossível. Ouve lá, tem calma, não começa aos palavrões, pá, estás sempre aos palavrões. Não, então, ligas ao Cláudio, dizes para ele trazer os amigos da Margem Sul, que é para isto não ficar às moscas, sabes que o Amilcar não gosta nada de coisas às moscas. Não, o Rafa não tem amigos, não vês que ele tem cara de poucos amigos. Epá, está bem, mas ouve lá, eu não tenho culpa, eu não sabia, pá. Hã? Epá, está bem, se quiserem expulsar-me do grupo, expulsem-me do grupo, pá, e se quiserem apaga as despesas todas, pá, não tenhas problemas com isso. Ouve lá, mas... Rui! Rui! Estou! Aristocrate, une grande fille amalgame de scènes spirituelles.